Fala, Rainbow Rocks. Hoje eu vou estar trazendo mais um vídeo de The Battle Cats. E hoje eu vou invocar o Assassin Bear. É impossível de derrotar esse inimigo. Ó, primeiro vocês têm que vir aqui. Daí, ó, o Legend Stage. Agora, ó, vou passar aqui, deixa eu tirar esse negócio da frente aqui. Agora, vocês vêm aqui no The Legend Bag. Ah, não, não é esse. Opa. Aqui, esse daqui. Ó. Ó, começou. Daqui a pouco, ó, eu vou invocando aqui os meus gatos, ó. Primeiro você tem que ir invocando. Primeiro eu começo assim, ó. E galera, eu terminei o capítulo 2, ó. Por enquanto a gente tá indo, ó. Espera um pouquinho, ó. Deixa eu aproveitar e pegar aqui esse 240 pra poder já pegar esse daqui que eu ganhei no capítulo 2. É muito bom esse daí. Não, foi quase. Eu tô com um pouco de gripe, gente. Aqui, gente. E a gente compra esse, só esperar dinheiro, ó. Esses pinguins é muito chato, sério. É muito difícil de derrotar. Eles dão bastante dinheiro, assim. Ó, meus manos que tá indo. Tá indo lá. Ó, esse bicho é muito chato. E agora eu tô lá no capítulo 3. O BR é muito forte. Um negocinho, um coração, gente. Ah, não, não é, gente. É do campeão. Galera, eu não tô conseguindo segurar esse bicho aqui. Eu vou tentar segurar ele. Opa, boa, comprei, galera. Ó. Aí, ó, esse bicho é muito bom. Nossa, muito bom. Os gatos animes são os mais fortes do jogo. Sério. Usem todos os animes que vocês tiverem. Até o do Super Hero. Os gatos são bons, não tem nenhum. Mas eu tenho arma. Isso. Ó, esse especial. Primeira marca aí. Ó, tamo atacando aí, ó. Apareceu o Assassin Bear! Ó, Assassin Bear! Ó, Assassin Bear! Meu, ele mata com uma porrada só. Aí. Meu, não, ele é invencível, gente. Tá aparecendo dois, sei lá o que, um bicho lá. Ó, gente, eu vou mostrar ele pra vocês. Meu, vocês viram aquilo lá? Meu, Assassin Bear é impossível. Algumas pessoas lá dos Estados Unidos conseguiram derrotar. Aqui, ó. Assassin Bear Black. Licença um pouquinho, não sei o que é isso. The Global Financial MMA. Freezer used to help me. Eles oferem 2 milhões. Nossa, ele dá 1 milhão de dano, eu acho. Isso é difícil mesmo. Meu, ó como ele é rápido. Ó como ele é rápido. Vem um, já quer matar. Vem um gato, já quer matar. Sai. Fica aí. Pô, o bicho é mais rápido que o Flash. Vai. Ó, esse daqui também parece um Leviatã, sei lá. Eu não sei. Aqui. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, dê like, ative as notificações e fui!